Cuidado, só um pouquinho, limpo. Só um pouquinho, peraí. Vamos caminhando. Tranquilos, tranquilos. Só um pouquinho. Tranquilo. Vamos caminhando. Todo. Certo. Aqui, ó. Cuidado. Cuidado. Só me empurra. Certo. Tranquilo, tranquilo. Muito suave, muito suave. Certo. Só me empurra. Certo. Não, não, não. Tranquilo, tranquilo. Certo. Dona Lidia, ¿está bien? Obrigado, obrigado. ¿Sí? Yo llamo Dona Lidia. Despacio. Tranquilo. Una foto para mí. Una foto para mí. Pero. Calma. Deixa a gente falar. Calma. Isso, graças. Dá a permissão da Tia também. Isso, Tia. Tranquilo. E a também, a ti também, já. Ali também. Deixa a gente passar. Vai, direito, vai. Eu vou tirar foto. Pero, ei, pero...